Signo de Peixes, vamos fazer a sua leitura mensal, mês junho. Vamos! Muita gratidão pela sua presença. É um prazer ter você aqui. Iniciaremos com uma mensagem do oráculo Mensagens do Povo Cigano. Olé, opa, ciganinhos, muita gratidão. O que será que eles vão trazer de mensagem através deste oráculo? Signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Marte e todos os lugares do mapa. Uma leitura geral, coletiva, pode estar espelhada. Então, se você está aqui para saber sobre alguém especial do signo de Peixes, seja super bem-vindo e bem-vinda também, cada um e cada uma que está aqui juntinho, juntinha da coruja. Que a espiritualidade divina abençoe os teus caminhos com toda sorte de paz, saúde, prosperidade, amor, felicidade. Muita gratidão. E vamos ver então. Uau, a carta da árvore. Sempre colheremos os frutos do que plantamos. Uma minúscula semente poderá conter frutas saborosas e a sombra necessária na estrada da vida. Chegou o seu tempo. Desfrute da proteção, do equilíbrio e da felicidade. Continue semeando boas sementes. Olha que interessante. Se eu não me engano, essa carta já saiu para o signo de Peixes. Mas agora não tenho certeza. De qualquer forma, aqui está falando de colheita, né? Então, o que você plantou até agora? Signo de Peixes, pelo que a coruja está entendendo, você vai colher no mês de junho. Então vamos descobrir. Perdão, meus amores. Através do Rider-Waite, o que você vai colher neste mês? Estou embaralhando assim porque o Rider-Waite é o único deck que a coruja aceita cartas invertidas. Enquanto isso, nós vamos rapidamente conversando. Tenho uma novidade para você. Agora a coruja está no Instagram. Então, se você gosta dessa rede social, já aproveita para ficar juntinho e juntinha da coruja por ali também, porque tem novidade e eu não vou te contar. Não, eu vou fazer um mistério para você ir ver com seus próprios olhos. O que que a coruja tá aprontando? Tenho certeza que você vai gostar. E o Instagram da coruja é @corujadivinatarô, tá? Você vai achar muito facilmente. E se você é novo ou nova por aqui, venha fazer parte dessa família de amigos, almas e corações. Opa! Mais uma embaralhadinha. Gratidão, espiritualidade. Ó, a carta do mago invertido, vixe. Uau! Rei de espadas invertido. Sete de espadas, ai, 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 signo de peixes. Que interessante, porque aqui tá falando assim, ó, chegou o seu tempo, desfrute da proteção, do equilíbrio e da felicidade. Aqui, eu tô sentindo que alguém, tá, não está suportando ver você colher bons frutos. Né? Uma pessoa invejosa, uma pessoa falsa, que não quer o teu bem, tá? E a carta do mago invertida com o rei de espadas invertido. Olha, aqui tá me parecendo alguma coisa relacionada a, né? Algum tipo de trabalho espiritual que alguém possa ter feito contra você, tá? Mas parece-me que você está protegido e protegida. Quero ver com os ciganinhos, o baralho cigano. Olé, opa, ciganinhos. Já abrimos com os ciganos e vamos agora, através deste baralho, ver o que mais que os ciganos têm para dizer para o signo de peixe. Será que é isso mesmo que a coruja pensou? Né? Que a coruja tá aqui interpretando as cartas e intuindo que alguém
Tentou tirar o teu poder? Muito esquisita essa energia, tá? Não vou negar. Ou é para você tomar cuidado no mês de junho, tá? Com seus pensamentos, com a sua criação aqui, ó. Não dê ouvidos a pessoas que não querem o teu bem, mas vamos ver. Aqui fala de lugares públicos, encontros sociais. É, parece que os seus desejos serão concretizados, então quem quis te prejudicar, tá? Parece que vai te ver brilhando, brilhando. Podem até ter feito um trabalho contra você, para você não brilhar, né? Aqui pode ser no seu trabalho, por exemplo, se você trabalha na internet ou qualquer lugar público, né, meus amores? Um trabalho. Algo que você tá se destacando, né? É, nossa, aqui fim de momentos difíceis. Então, quem quis te prejudicar? Quem quis tirar o teu poder? Quem trouxe injustiça para tua vida, tá? Vai ter que ver você muito mais forte, né? Nesse mês de junho, você que passou por sofrimentos terríveis aí, ó, com pessoas querendo te prejudicar realmente, não necessariamente um trabalho espiritual, mas é uma energia muito ruim, né, meus amores? Aqui é muito ruim. Pode ser fofoca, tá? Maldade, né? Vai ter que ver peixinhos e peixinhas aí, ó. Brilhando. Brilhando. Socialmente. Parece-me que você vai entrar numa energia. Pode ser que aqui também você estava lidando com pessoas que não queriam o teu bem, né? E por algum momento é como se você se fechou assim, ó. Eu não falo mais nada, tá? Eu não discuto mais. Eu só corto aquilo que tem que ser cortado, né? Quem quer tirar aqui o meu poder? Pessoas que não ficam satisfeitas com o teu sucesso vão ter que engolir aí. É? Tá? A tua vitória, né? Vamos ver com o Tarô Rei. Duas cartas espiritualidade, duas cartas para o mês de junho, signo de Peixes. É, o mago invertido nunca é uma. E ainda o rei de espadas invertido com sete de espadas, vixe. O seu sofrimento aqui vai acabar, tá? Quem quis te ver derrotado ou derrotada. Vai ter que ver você brilhando, fazendo sucesso. Por isso que aqui tá falando, né? Sempre colhemos o que plantamos. Então, quem plantou alguma coisa negativa nos teus caminhos, realmente vai ficar decepcionado e frustrado aí, né? Ou quem desejou o teu mal, tá? Porque você tá protegido e protegida aqui, de acordo com a carta da árvore, né? Chegou o seu tempo, desfrute da proteção, do equilíbrio e da felicidade, mas sem dúvida nenhuma, olha aqui, ó. Que maravilha, signo de Peixes. Duas cartas, espiritualidade, por gentileza. É, algo em oculto aqui, realmente, ó. Ixi. Uma pessoa
Caramba, hein? Você teve que lidar aí com energias que não foi uma coisa muito simples, né? Carta do Urso fala de inveja, meus amores, de falsos amigos, tá? De falsidade mesmo. Junto com a carta da Lua, o Mago Invertido. Nossa, aqui muita inveja em cima de você. Toma bastante cuidado, tá? A carta do Urso também veio te dizer assim, ó, junto com a carta da Lua, não comente sobre a sua vida particular ou sobre os seus projetos, os seus planos. Toma muito cuidado aí, signo de Peixes. No mês de junho, porque você vai estar em evidência, tá? Você vai estar com uma força impressionante aqui. E de qualquer forma, tendo feito um trabalho espiritual contra ti, ou simplesmente a inveja, que já é uma energia horrorosa, né? Que estava permeando o teu campo aí, isso tudo vai perder força, tá? Vai perder força. Você é que vai estar mais forte, você é que vai estar realmente empoderado, empoderada. Vamos ver aqui. Três cartas do Tarô Zen. Vamos ver o que os mestres orientais. Namastê, gratidão. Vamos ver o que o Osho vai falar. É, signo de Peixes, você tem muita luz, tá? Muita luz. E tem gente que não suporta, né? A tua luz. A carta da Lua também tá me remetendo que você vai descobrir. Se falaram de você pelas suas costas, ou se fizeram realmente uma magia negativa, você vai descobrir. Quiseram tirar o teu equilíbrio emocional. Porque a carta da Lua fala, né, de tristeza, de melancolia. Pode falar disso também, né? Também. Só que a carta da Lua também fala de intuição. De intuição. Então, aqui pode ser que, né, se você confiou em alguém que não deveria, você foi um pouquinho ingênuo aí, tá? Porque no Tarô Rei, a carta da Lua também fala de fantasia, né? Talvez você tenha realmente acreditado em quem não deveria, né? Se iludiu aí. E cada um vai colher o que plantou, tá? Mês de junho é um mês de colheita pra você e pra quem não suporta a tua felicidade, ó. Quis atrasar a tua vida mesmo. Nossa. É. Aqui você realizando um sonho, tá? Quiseram tirar a tua proteção. Quiseram tirar. Só que você escolheu fluir com a espiritualidade. É por isso que você vai ter revelações. No mês de junho, você está protegido e protegida. Os teus sonhos aqui, de fato, sendo realizados. Quem quis estragar a tua alegria vai ter aí uma decepção, né? Uma pessoa realmente aqui, ó, fria, tá? Uma pessoa fria, uma pessoa invejosa, maldosa. Nossa, rei de espadas invertido. Que tentou te manipular pela mente, energeticamente, né? No sentido de uma demanda e tal. Ou simplesmente na convivência, né? Ou manipular a mente dos outros contra você. Uma magia invertida aqui, né? Negativa. Essa pessoa, ela se esforçou muito, tá? Pra
Aqui, ó, denegrir a tua imagem. Ou te prejudicar mesmo, né? Para você não conquistar, para você não brilhar. E isso vai ficar muito claro para você. No mês de junho, alguém que quis atrasar aqui, ó, pode ser num ambiente social, pode ser no teu trabalho, pode ser, enfim, se você é uma pessoa pública, por exemplo, né, quis te difamar, tirar, assim, por exemplo, a tua credibilidade, né? Atrasar as tuas conquistas, o teu sucesso, só que não vai funcionar, tá? Pode ter funcionado por um tempo, mas aqui, aquilo que você achava que era uma batalha perdida, tcharam! Não tinha nada de perdido, tá? Atrasou, atrasou, né? Atrasou a tua vida, mas você é uma pessoa sonhadora, você é uma pessoa de fé, uma pessoa que acredita e você ignorou, né? Fofoca, mentira, calúnias. E por isso provavelmente te trouxe, né, muita dor, tal, mas você saiu mais forte dessa situação, até no olhar dos outros. Os outros começaram a perceber quem é quem nessa história. Quem é verdadeiro, quem é falso? Quem é invejoso e quem é que está simplesmente lutando pra alcançar, né, os seus objetivos, pra ter a sua vitória, o seu sucesso e realizar os sonhos e tal. Aqui pode ser que você vai receber informações através de sonhos, tá? A espiritualidade vai te mostrar bem certinho. Ou não, é isso mesmo. A espiritualidade vai te mostrar, vai te revelar algo que está em oculto, né? Quem é essa pessoa? Ou o que ela fez? Você está protegido aqui, ó. Continue semeando boas sementes. A carta da árvore veio falar. Continue semeando boas sementes. Vai no fluxo. Continua fazendo o que você está fazendo com honra, com honestidade, com responsabilidade que você vai ver, tá? O que que essa pessoa falsa, invejosa aqui vai colher, né? Que quis atrasar as tuas conquistas, o teu sucesso. Deixe estar, signo de peixes. Nem te estressa, tá? Vamos ver com o oráculo Anjos e Ancestrais. Quem é que vem falar contigo? Mas uma energia bem pesada, tá? Nossa, terrível, terrível. Uma pessoa possessiva também, que queria controlar a tua vida ou realmente tirar a tua força, né? Que triste, né, meus amores? Que triste. Por isso que o mundo ainda tá assim, né? A nova era já chegou e tem gente que não suporta, né? Os pontinhos de luz que são emanados através de você, através do teu serviço, do teu trabalho, das tuas palavras, do que tu oferece pro mundo, né? Orai e vigiai. Seja você um campo de luz, peixinhos. Cada vez mais brilhante. Que essas forças negativas aqui, ó, a espiritualidade já tá tomando conta, tá? Aquilo que tava atrasando a tua vida, olha só como é que vai ficar agora. Vai fluir, tudo vai fluir para você. Então vamos ver.
Nossa, quanto poder, gente! Que carta maravilhosa! É muita beleza numa única carta, né? Olha isso, gente! Aqui, meu Deus do céu! É como se fosse um high price, é como se fosse até o Hierofante, né? Um poder superior muito. Assim, que tem uma força, né? Que tem algo que o mal não penetra. Como se fosse um eremita misturado com um hierofante, assim, uma energia de espiritualidade muito poderosa aqui, te defendendo. Te defendendo. E aqui tá falando intent and create. Então tá falando assim, ó, os seus sonhos vão ser realizados. Intenciona, cria. Tá? Continua fazendo o que você está fazendo, muito bem feito. Flui com a espiritualidade. Tenha um pouquinho de paciência. Talvez você tenha já teve, né? Que ter tido aí muita paciência, mas tá tudo bem. Deus não dorme, tá? Deus não dorme. A espiritualidade aqui te protegendo. Um guia, um guerreiro, um avatar espiritual, uma expressão poderosíssima. Que tá aqui juntinho de você, dizendo: signo de peixe, só vai, tá? Só vai porque nada vai te parar, nada e nem ninguém. Então, se você achou que você tinha perdido, né? Você pode até ter perdido algumas batalhas, certo? Por conta da carta do Rei de Espadas invertido, mas você não perdeu a guerra, meus amores, tá? Que interessante essa leitura. Então, mês de junho, você realizando sonhos, você fluindo, né? Mais forte, mais resiliente, mais poderoso ou poderosa. Aquilo que estava devagar, lento, né? Atrasando a tua vida. Vai começar a fluir de uma forma muito natural. Assim, as coisas vão acontecer, né? Esse mal que te fizeram não vai, prosperar. E mantenha os seus planos, os seus projetos, ou o que você pensa, sente, sei lá, meus amores, em segredo. Né? Você vai falar quando você já tiver colocado isso, assim, quando o seu plano tiver concretizado, aí você vai, você pode, não precisa esconder, né? Porque já tá lá, já tá à vista de todos, né? Seu brilho, a sua luz, tudo que você tá fazendo. Mas enquanto você tá no âmbito do planejamento, por exemplo, no âmbito, né, eu tô aqui sonhando, eu tô fazendo, eu tô fluindo, né, confiando que tudo vai acontecer. Enquanto isso, fica quietinho, que é o melhor que você faz no mês de junho. Não comente com ninguém, não confie cegamente nas pessoas. Cuidado, uma leitura de alerta pro signo de peixes, mas, como eu já falei, você está aqui super protegido, protegida. Você vai ter uma boa colheita. E quem quis o teu mal vai ter que ver você publicamente aqui, ó, brilhando, né? Você foi a passos lentos, um dia por vez e tal. Foi fazendo, foi fluindo, foi sonhando, foi acreditando. E você vai receber o seu galardão, tá? Então, em junho, cuidado com falsas amizades, com. Enfim, já entendesse, né? E é isso, meus amores. Muita gratidão pela sua presença. Espero ter te ajudado, ter sido uma luz no teu caminho. Se você já estava, né, com a intuição aí apitando. É uma confirmação para você, com certeza. Se você estava no mundo da lua, tá?
confiando, né, cegamente em alguém ou um grupo de pessoas, enfim, cuidado, abre o teu olho. E é isso, meus amores. Muita gratidão mais uma vez. Deus abençoe os teus passos. Um beijinho. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.